Minha comadinha. Ei, minha comadinha. Ei, minha comadinha. Tá dando gri-gri aí. Ei, minha comadinha, o que foi? Febre, meu compadre. Febre. Eita, minha comadre, mas você tá quente. Pegando fogo. Porra. Minha comadre do céu. Bora, minha comadre. Bora com essa mãe tomar um remédio. Não, meu pai, não gosto de remédio, não. Não gosta? Não gosta de remédio? E você é menino pra não gostar de remédio. Tomara menina. Ver. Menina. Menina? Pois é, bora tomar remédio. Bora, bora ali. Não, não. Eita, meu compadre, você tá quente, olha. Meu compadre, aqui a quentura tá tão grande que eu acho que cozinha até um ovo. Será, minha comadre? Eita, minha comadre, sua mão tá pra pegar fogo. Mas tá quente. Será, minha comadre, que cozinha um ovo, será? Absoluta, meu compadre. Tenho a certeza. Eita, minha comadre, fica bem aqui que eu vou abrir ali, viu? Fica aí, eu vou ali. Aí que eu venho. É, minha comadre. Deixa eu ver a sua mão bem aqui. Bota a mão assim, ó. Segura bem aí. Fecha mais um pouquinho. Desse jeito aí. Fecha aí. Tô com vontade de comer um ovo cozido, minha comadre. Segura aí. Eu vou ali, Raquel, vem, tá bom, minha comadinha? Minha comadre, eu acho bom um ovinho com farinha. É bom demais. Oxente, minha comadre. Minha comadre. Oxente, esse pinto na sua mão. Oxente, que foi que botou esse pinto aqui na minha mão? Minha comadre, foi eu que botei o ovo pra cozinhar e você fez foi chocar meu ovo. Que história é essa, meu compadre? Que arrumação tá é essa, minha comadre? Tá me chamando de galinha, é? Minha comadre, que arrumação é essa? Eu com vontade de comer um ovinho cozido com minha farinha. Você atrapalhou as coisas. Em vez de cozinhar, fez foi chocar o ovo, rapaz. Meu compadre do céu. Agora, como é que nós faz? Vou levar pra fritar esse pinto aí. Tá de bem? Jeito nenhum. Eu tirei. Ele é meu. Como é que é a conversa, minha comadre? Eu choquei, ele é meu. E o ovo era de quem? Era seu, era? Olha as cascas. Que negócio de casca, mano, é casca. Casca joga no mato. Eu quero meu pinto. Não. Dê meu pinto bem. Se eu choquei, ele é meu. Vai comer ele, não. Agora que arrumação é essa, minha comadre? Como é que você coloca o ovo na minha mão sem a minha permissão, meu pai? Não, você tava dormindo aí toda se tremendo, a febre, ó. Já até passou depois que você chocou o ovo. Tá bom, minha comadre, me dá bem. Bom, agora o segredo pra febre é esse. Me dá bem, minha comadre. Não, ele é meu. Oxente. Ele é meu filho. Ele é meu filho, que eu choquei, então ele é meu. E agora eu vou comer meu ovo. Vai jogar minha farinha cuspida lá ovo. Pra longe de mim, meu compadre. Vai jogar farinha cuspida pra lá, meu compadre. Ele tá meu filho, não, não, ele é meu. Ele é meu filhote. Quem chocou foi eu. Foi eu que tive o trabalho, que eu nem vi, mas eu tive o trabalho de chocar.